picada aqui também. Ok, frio. Tá baixado. Porra. Perna doendo. O que foi? Deixa eu ver na frente. Aqui, ó. Cadê? Ó, ó, ó. Peraí, não mexe. Ui, rapaz, não mexe. Cara com ela. Não mexe nela, calma. Nossa, o tamanho, cara. Elas são grandes. Elas são grandes. Mas ó, ela, eu nunca, ó, a gente sempre passa aqui, eu nunca ouvi caso de alguém ser picado por ela, ó. Bem que eu não vi aqui, né? Não, ela é de boa. Vambora. Deixa ela aí, vambora. Atazana, morcego, crocodilo, tudo é de quilo, viu? Eu nem tomei vacina. Você quer na frente ou no meio? Hã? Então tá. Beleza? Beleza. Vamos lá, Cauê? Olha pro seu lado esquerdo. Cadê? Normal aranha, essas coisas. Mano, Então vambora. normal aranha, essas coisas. Mano, nós estamos... Vambora. Olha o túnel que nós estamos. Você acha que não vai ter nada? Lógico que vai ter. Olha logo, Rafa. Eu tô falando de arte mesmo. Ó, morcego. Cadê? Morcego, tá cheio de morcego aqui. Não, já tá cheio de morcego mesmo. Se acalma que é morcego, ele não vai morcego nada. Nossa, que morcego. Tá cheio de morcego. Tô vindo. Morcego tá vindo. Nossa, meu Deus do céu. Morcego não. Ó, o pior de tudo é a abelha aqui, ó. Abaixa. Ó. Abelha, morcego Não é, cara. Morcego. Meu Deus do céu. Que? Não é morcego, é abelha. É aranha. Para de gargalhar. Vai logo, olha. Meu Deus do céu, corre, Rafael, corre. Sai da minha frente, cara. Sai, Rafael, vai. Vai, Rafael. Bora, morcego aí, porra. Filha da puta. Tô passando moto da risada. Mano, que aranha da porra. Você viu o ninho dela, cara? Que loucura, mano.